Alexandre XRE300. Hoje dia dos pais, aproveitei para dar um rolê com coroa. Tá Souza Raida, meu irmão, com minha antiga moto. Viemos aqui na Acerolândia tomar suco de acerola, sorvete de acerola, uma broazinha. Aqui tem broa de trigo, de milho e tem broa integral. Eu fui na de coco. Broa de coco. Olha lá aí. Titãzinha. Titãzinha serviu muito, viu? Olha a paisagem. O bom é que a gente não precisa ir tão longe para passar por lugares espetaculares. Esse local que a gente foi, a Acerolândia, ele é antigo. Ele existe antes dessa estrada ser duplicada. Na década de 80, meu pai passava por aqui e ele costumava parar nesse local para lanchar. E agora foi uma boa, ele gostou de relembrar os velhos tempos. E vem chuva lá na frente. E agora vamos descer a serra. Daqui eu vejo uma represa ali à direita. Será pra curar? Acho que não, que lá é Vitória. Pessoal, aqui é a famosa Mata de São João. Famosa, pois no passado a pista era singela, né? Era mão e contramão. E os acidentes eram frequentes. Principalmente com caminhões, né, que perdiam freio pela fadiga térmica. E a gente vai pegar chuva, lá longe tá chovendo, dá pra ver daqui. Vai molhar a moto. Vai molhar a moto Ita Souza. Ele lavou com tanto carinho. Chegando no final da descida. Mas o passeio foi bom, viu? Mulher ali enjoou, o cara parou para ela pra ela se aliviar do enjoo. Titãzinha, comprei ela zero em 2001,
lá na Motoparks. E rodei até dezembro de 2016. Foram 15 anos e 3 meses de serviços, de bons serviços prestados. E hoje, 2018, já está com quase 17 anos. Se você cuidar bem da lubrificação, não deixar o nível do óleo baixar, dura a vida toda, viu? Ah, e um detalhe, a embreagem dela é original, viu? Acredite se quiser. Original, nunca precisei trocar. Por quê? Sempre usei ela pro dia a dia, pro trabalho, também pros passeios. E nunca fiquei forçando a embreagem. O pessoal aí que fica querendo dar grau, aí força a embreagem, fica fazendo doideira. A moto aí não, a moto aí tá só filé. Tenho certeza que essa embreagem vai durar até quando a moto se desintegrar. Mas a gente não mora perto de praia pra gastar, pra oxidar, né, a moto. Meu irmão cuida bem da moto, ele lava com frequência, com muito mais frequência do que eu. Tenere. Essa é da antiga, viu? Ela não tem o farol de LED atrás. Para meu pai aceitar esse vender moto nesse passeio, eu já vim conversando com ele já há algumas semanas já. Ele tem receio, né, de andar de moto. A gente tá vindo de boa, devagarinho, 70, 80, às vezes até menos, a curtir a paisagem, curtir o passeio, sem estresse, só lazer.
vídeo aqui. Valeu!